A banda é composta das seguintes pessoas: do prefeito municipal José Gilberto Garcia, da secretária de assistência social e vereadora licenciada Maria Eugênio Bruno Andreazzi, a coordenadora Larissa Aparecida Rosaldo Silva, banda marcial municipal de Getúlio Vargas, de Nova Thank you.
Rocha. Até para que nós, é claro, funcionamos. Levanta a cabeça, olha o sorriso.